Para com isso. Aceita logo a bala. Isabela, não adianta. Aceita, por favor, faz isso por mim. Faz isso por mim. Eu não vou deixar você acabar com a minha vida. Por favor. Para, Isabela. Aceita essa bala. Para com isso, por favor. Aceita. Cuidado, por favor, tira minha irmã daqui. É você. Ela vai morrer. Quem é você? Ué. O que está acontecendo? Não sei, Ricardo. Parece uma falha no sistema de inteligência artificial que controla a cidade. De novo? Eu disse que não admitia mais falhas, Ariela. Benjamin não pode escapar. Deixa comigo, Ricardo. Deixa comigo. Vamos, Stefano. Vem por aqui, rápido. Rápido, Stefano. Vamos. Eu acho que não preciso mais disso. Ô, Benjamin, eu ainda tenho que encontrar agora. Infelizmente, agora não tá mais entre nós. Eu sei, eu sei. A luta pra ela acabou. Eu vi quando trouxeram o corpo. Mas eu tenho certeza que ela tá num lugar melhor. Infelizmente, a gente não tem tempo de se lamentar. A gente precisa sair daqui agora. É certo, vambora. Não, não. Benjamin, pera. Você não pode ir embora. Por favor. Não. Eu preciso de você. Não, não. Peraí. Você venceu. O seu Deus existe. Ele existe, olha. Ele te libertou. Me fala. Me fala mais sobre ele. Eu quero me salvar. Por favor. Me fala sobre ele. O que é isso? Atenção. O prédio deve ser evacuado nos próximos 5 minutos. Não sei. Deve ser... sei, um incêndio, um ataque. Vem comigo. Vamos embora daqui. Vamos sair daqui, Benjamin. Não, espera. Como é que eu faço pra salvar minha alma? Benjamin, me fala! Benjamin, ela tem a marca. Não adianta. Vamos sair daqui. Ela te explica como vamos sair. Não, não. Não posso esperar. Me ajuda. Eu preciso disso agora. Isso. Que isso? Que isso, Isabel? Que isso? Que isso, Isabel? Um alarme. Só porque não ganha tempo. Você é um traidor. Um fugitivo. Soldados, guardas! Ah! Já me aceitava, sua irmã, eu só botei ela pra dormir. Se preocupa, ela vai se recuperar. Agora vamos, que o soldado já deve estar chegando. Vamos, espera, espera, espera. O homem que vem, ele vai tudo aí. Brenda. Mas o que ela tá fazendo aqui? Agora eu sou uma boa androide, Adriano. Podem confiar nela. Eu reprogramei a Melina pra ajudar no que a gente precisa. Não gostam de nossa vida dependente de alguém sem coração. Meu amor, tanta gente tem coração, mas é como se não tivesse. E César, conseguiu libertar Benjamin? Sim, eles estão a caminho. Eu vi pelas câmeras. Glória está com eles. Quem? Eu disse que não sairia daqui sem a presença de Glória. Por aqui eu consigo ver tudo o que acontece na cidade. Isso mesmo. Ótimo, então liga. Eu quero ver o movimento na sede do governo. Mas se Ricardo controla tudo, ele vai saber. Estavam aqui, mas explode tudo.